Você quer um micro-ondas que funcione bem, tenha um bom preço e facilite sua rotina? Neste vídeo, eu selecionei os 5 melhores modelos do mercado, que se destacam entre os mais vendidos, bem avaliados e com ótimo custo-benefício. Tem opções desde compactos de 20 litros até modelos maiores, com até 30 e 4 litros, para atender diferentes necessidades, seja para quem mora sozinho ou para famílias maiores. E para facilitar ainda mais a sua escolha, deixei os links dos modelos na descrição para você conferir e comprar com segurança, sem sair de casa. Então, se esse conteúdo te ajudar, já deixa o like e se inscreve no canal para continuar recebendo dicas que te ajudam a comprar melhor. Se o que você busca é um micro-ondas compacto, prático e que não te deixa na mão no dia a dia, o Midea MRAS20i2 pode ser uma ótima escolha. Ele tem capacidade de 20 litros, potência de 700 watts e 8 funções pré-programadas que facilitam a vida na cozinha, desde arroz até pipoca e carne. E olha que legal, ele é o modelo compacto mais vendido atualmente, com mais de 2.000 unidades vendidas só no último mês. O modelo também tem trava de segurança para quem tem criança em casa, a função que tira odor e um painel digital bem simples e fácil de usar. É econômico, tem selo Procel A e ainda vem nas cores branco, prata e preto, para combinar com qualquer estilo de cozinha. Na avaliação, ele conta com uma média de 4,7 estrelas, sendo muito elogiado pelo custo-benefício e o tamanho compacto. Por outro lado, alguns comentam que as teclas são meio durinhas, mas nada que atrapalhe o desempenho. O preço médio fica entre R$ 475 e R$ 520. O link para conferir mais detalhes está aqui na descrição. Seguindo para o próximo modelo da lista, temos o Panasonic NN-ST27. Com 21 litros de capacidade, também tem 700 watts de potência e é ideal para quem busca um micro-ondas compacto, mas com funções bem úteis no dia a dia. Ele traz 3 receitas pré-programadas, funções de descongelamento automático e a tecnologia Pega Fácil, que faz o prato girar no fim do preparo, deixando a alça da caneca ou o prato no mesmo lugar em que você colocou. O interior tem revestimento antiaderente e antibacteriano, que facilita a limpeza e evita a proliferação de bactérias. Outro destaque é o desodorizador, que elimina cheiros de preparos anteriores, e o novo painel, com visual mais moderno. A avaliação média fica em 4,6 estrelas, com elogios à durabilidade e ao conjunto de recursos. Como ponto de atenção, alguns mencionam que ele poderia ter mais potência, mas no geral é um modelo bem equilibrado. O preço médio deste modelo varia entre R$ 580 e R$ 5.620, mas comprando pelo link na descrição, você paga mais barato. Seguindo para a terceira posição, o Philco PMO-20i8E é ideal para quem quer um micro-ondas com mais espaço, sem abrir mão de praticidade. Ele tem 25 litros de capacidade e 1.100 watts de potência, o que já garante um bom desempenho no preparo e no aquecimento de porções maiores. Entre os recursos, ele traz 6 receitas pré-programadas, a função Plus 30 segundos, que agiliza o uso no dia a dia, e a função Manter Aquecido, que mantém o prato na temperatura ideal até a hora de servir. Outro ponto bem útil é o timer com desligamento automático e aviso sonoro, que ajuda a evitar que a comida passe do ponto. Para descongelar, ele vem com a função Descongela Fácil, ótima para carnes e alimentos congelados. E na hora da limpeza, a pintura Limpa Fácil e a função Tira Odor tornam tudo mais prático e higiênico. Ele também tem trava de segurança, selo Procel A de eficiência e um visual moderno com acabamento espelhado. Nas avaliações, a nota média é de 4,5 estrelas, com elogios à eficiência, praticidade e ao visual. Algumas críticas mencionam que o vidro poderia ser menos escuro, mas nada que atrapalhe o uso. O preço médio fica entre R$ 674 e R$ 815. Para conferir mais detalhes, acesse os links na descrição. Subindo na lista, o Electrolux MI40i1S é uma ótima escolha para quem busca mais espaço interno, boa potência e um visual mais moderno. Ele tem capacidade para 30 e 1 litros e potência de 1.600 watts, o que garante um aquecimento rápido e eficaz, ideal para quem usa o aparelho com frequência. O design é moderno, com acabamento espelhado e painel integrado sensível ao toque, que destaca apenas as funções mais utilizadas e ainda oferece a opção de desligar o display para a economia de energia. Entre os recursos estão a função Manter Aquecido, a tecla Meu Prato, a tecla Porção, a função Tira Odor, a opção de início rápido e a tecla Multi e os 10 níveis de potência, além do menu online, que permite acessar receitas programadas escaneando um QR Code. Ele também conta com a tecnologia Limpa Fácil, que ajuda bastante na manutenção do dia a dia, e trava de segurança para evitar o uso por crianças. A avaliação média do modelo gira em torno de 4,8 estrelas. com elogios para o desempenho, o acabamento e o design inteligente. Por outro lado, alguns usuários comentam que o painel pode ser pouco visível em ambientes muito iluminados.
O preço médio varia entre R$ 890 e R$ 990. Antes de seguirmos para o próximo modelo, quero te lembrar que os valores mencionados podem mudar a qualquer momento. Então, se algum desses modelos te interessar, adicione ao carrinho para garantir o melhor valor. Chegando na primeira posição, o Electrolux ME-O40i4 é o que mais se destaca em capacidade, recursos e avaliações. Ele tem 34 litros de capacidade, 1.400 watts de potência e conta com 3 menus pré-programados: Dia a Dia, Kids e Light, que facilitam o preparo de receitas com apenas um toque. Entre as funções extras estão a tecla manter aquecido, a tecla tira odor, o sistema limpa fácil, a opção início mais 30 segundos e a função mudo, que permite silenciar os bipes do painel. O design também chama atenção, com acabamento em inox escovado, puxador embutido e painel digital sensível ao toque, que dá um ar moderno ao produto. Ele ainda conta com trava de segurança no painel e níveis de potência ajustáveis, permitindo maior controle no preparo dos alimentos. A avaliação média é de 4,9 estrelas, com muitos elogios ao desempenho, espaço interno e qualidade de construção. Por outro lado, alguns usuários comentam que o tamanho externo pode ser um pouco grande para cozinhas pequenas. O preço médio varia entre R$ 890 e R$ 950. E o link para você conferir está aqui na descrição. E aí, conseguiu encontrar o micro-ondas ideal para você? Espero que as dicas tenham te ajudado a entender melhor o que vale mais a pena de acordo com o que você precisa. Se curtiu o vídeo, deixa seu like e se inscreve no canal para continuar acompanhando conteúdos que facilitam sua escolha. Até a próxima!